É tão bom quando estamos aqui. Me sinto em casa. Quantas recordações boas temos em Betânia. E é tão bom recebê-los aqui. Ficamos muito felizes. Sejam sempre bem-vindos. Um instante, senhor. Eu lhe entrego o que tem de mais valioso. Cheiro maravilhoso. Eu nunca senti algo assim. É um guento de nardo, do Vale do Indo. Nosso pai nos deixou esse bálsamo de herança para quando nos casássemos ou se estivéssemos em dificuldades. É o que temos de mais precioso. Por que o perfume não foi vendido por 300 denários e os recursos distribuídos aos pobres?
Deixa em paz. Sempre terão os pobres entre vocês. Quanto a mim, nem sempre terão. Ela guardou isto para minha sepultura. Em verdade, digo a vocês, onde for pregado em todo o mundo este evangelho, sempre será referido o que ela fez. Para sua memória.